Gostaram da história? O Popó aprendeu uma coisa bem legal. Aprendeu a usar o banheiro. Aprendeu a fazer xixi, cocô no pinico ou no vaso. Parabéns para o Popó, né, amigos? E parabéns para todos os amiguinhos da nossa turma que aprenderam este ano e que estão aprendendo a usar o banheiro. É muito legal. Agora, a Prof vai mandar para vocês aí uma música do Bita. O Bita é um cantor muito animado e ele fez uma música sobre ir ao banheiro. E a atividade de hoje é a seguinte: o papai e a mamãe vão procurar em casa uma caixinha. Pode ser uma caixinha de suco, uma caixinha de leite, uma caixinha que tiverem aí. E aí, vocês vão abrir a caixa, o papai e a mamãe vão abrir para vocês e vocês vão procurar pedrinhas. Ó, a Prof achou lá fora na calçada da Prof pedrinhas. E nós vamos colocar as pedrinhas dentro da caixa. Ó, dentro. Estou colocando as minhas pedrinhas. As pedras, ó, dentro da caixa. E aí, nós vamos tampar a caixa, papai com a mamãe. Se não tiver uma tampinha, podem colar com uma fita. E nós vamos fazer som com a caixa, olha só. Dá um som diferente, né? Nós já colocamos arroz na garrafinha, nós já colocamos pedrinhas ou água dentro de potes de plástico. Então, o som dentro da caixa fica diferente. E aí, nós vamos colocar a música do Bita e vamos balançar a caixa no ritmo da música e dançar. Querem ver a música, amigos? E assim vocês vão se divertir assistindo o vídeo do Bita e fazendo som com a caixinha e as pedrinhas. Tchau, amigos!